Fala, galerinha, o Minuto Alemã desta segunda-feira, nosso 16º dia de agosto de 2021, vai destacando um cenário local bastante conturbado, com os investidores colocando aí nas suas planilhas de risco todo o processo ligado aí à discussão, né, ligado ao Executivo junto ao STF. O presidente do Senado, Arthur Lira, botou panos quentes na manga, né, dizendo que: olha, veja bem, não é bem assim. Eu sou a favor da democracia, e defensor constitucional da harmonia e independência entre os poderes, de modo que tá com uma cara de que não vai em frente. Mesmo assim, o mercado se sentiu bastante desconfortável num clima onde lá fora também não foi dos melhores. Na China, nós tivemos dados de produção industrial e vendas no varejo que vieram abaixo das expectativas, e isso acabou minando aí expectativas, né, piores no mercado de ação, ligado ao setor de materiais básicos, que tem mais influência com a China. O índice mercado emergente, portanto, por esse todo cenário, caiu 0,81%. Petróleo, um dia de correção, caiu 1,35%. E aí, por aqui, o dólar, um dia que, para mim, muito atípico, esse comportamento bem sossegado, subiu apenas 0,47, dado a intensidade da queda do índice Bovespa. Uma pequena alta, mas sem aquele registro de aversão ao risco como estamos acostumados, né? E o Ibovespa, portanto, perdendo a região dos 121 mil pontos, fechou em queda de 1,66% neste dia, que marca o último dia da temporada de resultado referente ao segundo trimestre desse ano. Destaque negativo para ações do Ibovespa, ficaram para ações de CVC, caíram 8,56%. Destaque positivo para as ações de Qualicorp, que subiram 3,85%. O Minuto Eleven fica por aqui. Eu deixo meu convite aí para você compartilhar esse vídeo, curtir. Fique ligado, faz aí seus comentários a respeito do pregão de hoje e até a próxima.